Oi, pessoal, tudo bom? Hoje eu vou mostrar para vocês um pudim de chia que eu vou preparar para o meu café da manhã de amanhã, que é facílimo, é delicioso e faz muito bem para a saúde. A receita base é uma xícara de líquido, então você pode usar qualquer leite que você goste, leite vegetal, ou você pode misturar leite com algum iogurte que você goste, você pode colocar leite de coco, o líquido que você quiser. Então, uma xícara de leite para 3 colheres de sopa de chia. Só que eu vou mostrar para vocês uma variação que o pessoal normalmente não faz. Normalmente as pessoas fazem só assim e aí mistura com frutas e eu faço uma diferente que eu gosto muito, que eu acho que vocês vão gostar também. Então coloquei aqui a chia. Agora eu vou colocar uma colherzinha de sobremesa de adoçante. Você pode colocar mel, se você preferir. Eu prefiro adoçante. Eu estou usando eritritol. Você usa o adoçante que você quiser. E meia colherzinha de sobremesa de canela em pó. A canela é super opcional também, né, gente? Mistura isso super bem. O cheirinho da canela dá um super toque. E agora, o meu toque de mestre. Uma coisa que eu não vou fazer, que você pode fazer, é colocar também uma colherzinha de cacau em pó aqui dentro, tá? E já mistura junto. Eu não vou colocar o cacau, mas eu vou fazer uma coisa diferente. Eu vou pegar meia banana. Vou amassar. Ó, bem amassadinha. E vou jogar aqui dentro. Gente, isso aqui dá um toque. Fica tão maravilhoso, tão saboroso. Então, coisas a mais que você pode colocar aqui. Como eu falei, você pode colocar uma colher de cacau. Combina super com a banana. Fica delicioso. Você pode colocar extrato de baunilha, uma gotinha, se você quiser. Dá um super toque também. Eu vou deixar só a banana e a canela, que eu gosto demais. Agora ele vai para a geladeira e fica hidratando. Se você quiser comer no mesmo dia, você precisa deixar umas 2, 3 horas, tá? Para ele ficar bem gelatinoso, do jeito que é para ser. Se você fizer no dia anterior, como eu estou fazendo, né? Hoje é quase noite, eu estou fazendo para amanhã, para o café da manhã. Então, aí é perfeito que amanhã ele vai estar na consistência certinha e fica uma delícia. Claro que eu volto amanhã para mostrar para vocês. E 7 horas da manhã, tá tudo pronto. É só servir. É muito fácil e muito bom, né? Agora eu dou uma mexidinha, coloco o quanto eu vou comer. Normalmente eu como meia porção. Fatio as bananas bem fininhas por cima. Está pronta para ser degustada. Gente, a canela dá um super toque. Bom demais. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau!